Esses tempos atrás o cara falou pra mim: rapaz, você é louco ficar passando informação, passando conhecimento. Daqui a pouco você vai ficar sem serviço. Muito pelo contrário, quanto mais informação eu passo, quanto mais eu explico, mais serviço aparece pra mim, mais eu consigo trabalhar. Porque eu mostro como que eu faço, eu explico passo a passo. E por mais que eu conte todos os segredos, falo qual ferramenta que eu uso, o jeito que eu faço, vai ter gente que não vai conseguir fazer. Eu posso explicar certinho, mas o pessoal não vai ter a manha. Não vai ter o conhecimento que eu tenho, não vai ter a experiência, a habilidade. Então eu explico tudo mesmo, eu conto todos os segredos para que a pessoa que quiser fazer e tiver capacidade, tiver coragem, esforço para fazer, consiga. Tá? Para mim não custa nada passar a informação. Então, se você tem conhecimento, você passa. Não fica segurando, não, que depois quando você morrer você vai levar tudo com você, inclusive o conhecimento. Quando você passa para alguém, você vai se eternizando. Ó, aquele cara me ensinou, eu aprendi com ele. E assim vai.